episódio eu falei, beleza. Quem fala, viu? E hoje estou fazendo mais um vídeo de Minecraft. Mano. Deixa eu falar do jeito que eu tô. Mano. E eu fiz a pizzaria. Mano. Vou entrar dentro da TV. Quanto é bom. Bom, é só isso. Ou mais ou menos, né? Obrigado por ter assistido minha série e falou. De nada, falou. Tchau. Só agradeço.